antes de nós terminarmos esta nossa manifestação de fé, esta caminhada com Cristo, gostaria que nós colocássemos o nosso olhar nestas três imagens que nós levámos na procissão. Às vezes as pessoas dizem, é muitas imagens para uma procissão, pois acompanhou-nos o essencial, Jesus, Maria e José. A Sagrada Família de Nazaré nos acompanhou neste dia. E basta que a gente olhe para estes três rostos. São das imagens mais bonitas que nós temos na nossa ilha. Principalmente a imagem de Nossa Senhora de Lourdes, em que o sol, precisamente, bate no seu rosto e o ilumina. Somos convidados a olhar para ela como a Mãe de Ternura, como se canta no Ave de Lourdes. Ó Mãe de Ternura, ó Mãe de Misericórdia, e a levar este rosto estampado na nossa vida. Ela que disse um dia, nas bodas de Caná, fazei tudo o que o meu filho vos disser. Ela aponta para o filho. Nós também, durante toda a nossa vida, devemos ter presente que é o filho que nós levamos no nosso coração, Jesus Cristo. Apesar das dificuldades, apesar das aflições, das angústias, apesar dos problemas da vida, por vezes os desânimos, não é? Que hoje em dia o nosso povo vive muito de tristeza e desânimo, por qualquer coisa que acontece, nós devemos fixar o nosso olhar nela e em Jesus Cristo. São os únicos que estão ao nosso lado, aqueles que não nos desamparam, aqueles que caminham connosco. Por isso, olhar para Maria, neste momento, é olhar para a nossa Mãe do Céu. Se nós temos uma Mãe aqui na Terra connosco, não é? Alguns, se calhar, a sua Mãe já partiu. Mas se nós temos a Mãe aqui na Terra, é sempre para o colo da Mãe que nós vamos quando estamos mais desanimados. Interessante, poucas vezes procuramos o colo do Pai. Procuramos, sim, muitas vezes o colo da Mãe. É um colo que nos sossega, é um colo que nos dá força. E às vezes um abraço é aquilo que nós apenas necessitamos. Vale mais que mil palavras. A gente pode dizer muita coisa, mas um abraço expressa tudo. Que a gente saiba viver este abraço que Jesus Cristo, no alto da cruz, nos deu. Quando Ele abre os braços na cruz, é para nos abraçar. Olhar então para Maria e dizer: Salve, Rainha, Mãe Misericórdia, vida de sobre esperança nossa, salve. A vós bradamos, desgraçados, filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Creia, pois, a advogada nossa, os vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois destes tempos traz a Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Thank you.
Thank you.